Bom dia, boa tarde, boa noite, meu nome é Carlos, sejam todos bem-vindos ao nosso canal Faça Você Mesmo. Nesse vídeo de hoje, gente, eu tô aqui com um secador de cabelo, tá, gente? Não tô vendo marca nenhuma dele aqui, parece que é Parlux 280, não, 2800, gente, perdão. O cliente trouxe ele aqui, falando que ele tá fazendo barulho. Vamos dar uma ligadinha nele aqui pra ver. Mas antes de dar início ao nosso vídeo, vai deixando aquele like. Se você não for inscrito, já aproveita para se inscrever, ativa lá o sininho de notificações para estar recebendo novos vídeos, tá, gente? E ativando o sininho, deixa marcado lá para todos, assim todos os conteúdos postados e o YouTube enviarão a notificação e você ficará por dentro das novidades. Então vamos dar uma ligadinha nele aqui, gente, para ver o que está acontecendo. Aparentemente até agora ele não fez barulho nenhum. Ela foi fazer um barulhinho meio grosso nele aqui, gente. Isso aqui, ó. Esse barulho. Então a gente vai desmontar ele para ver o que possa ser. De repente tá tendo alguma ranhura aqui dentro, né? Vamos dar uma analisada. Soltar. 2 parafusinhos aqui de início. Por enquanto é isso, né, gente? Vamos ver. Vamos ver o que está acontecendo. Vamos tirar da tomada, né, gente? Lembrando que sempre que for mexer com qualquer tipo de aparelho que é ligado na energia, sempre verificar se ele está fora da tomada. Isso aqui às vezes acontece, gente, quando dá um certo desgasto na parte superior dele aqui, onde fica preso o motor. Aí acaba fazendo com que ele fica meio que pegando. Vamos ligar ele aqui agora para ver, gente, se ele vai fazer algum tipo de barulho. Tá meio que aquecido isso aqui, viu, gente? Ela me falou que esse aspirador aqui é 220, mas não sei não, viu? Tá me parecendo mais, gente, que esse motor tá meio que pesado para rodar. Por isso que ele tá fazendo esse barulho. Tô vendo aqui, ó, que ele não tá tão livre para rodar, né? Provavelmente embuchamento.
fazendo com que ele tá mais ressecado. Olha. Gente, era só isso mesmo, uma lubrificaçãozinha. Pelo visto aqui ele já estava bastante tempo parado, né? Não tem nada demais, gente. Era apenas uma lubrificaçãozinha aqui, ó, que o motor estava bastante ressecado. Observe vocês aqui, ó, que eu só joguei um pouco de lubrificante aqui, ó, e ele não está fazendo mais barulho nenhum. Beleza, gente? Então tá aí, é um videozinho simples, fácil de resolver, tá? Às vezes o barulho aí do secador de cabelo da patroa aí seja falta de lubrificação, beleza? Então, se você caiu de paraquedas aí no nosso vídeo aí, já aproveita para se inscrever, ative o sininho de notificações para estar recebendo novos vídeos. Deixa lá nos comentários o que você achou. E você se inscrevendo, ativa lá o sininho lá, deixa marcado para todos, assim todos os conteúdos postados e o YouTube enviará uma notificação para você e você ficará por dentro das novidades. Ok? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!